Nós encontramos a primeira vez ali, viu? Você veio descendo, você, a Terezinha Chagas e a Izinha, não foi? Ali. Ele se lembra melhor das coisas que eu. Isso foi em 1945. Fevereiro de 1945. Aqui, tiver o lugar onde a gente namorava, aqui atrás. Era aqui atrás da igreja. Tinha um murinho, tinha uma fonte luminosa muito bonita aqui, mas hoje só tem um bicho. Naquela época? Trabalhava na palha de arroz para a fábrica de papel. Você lembra que você ia no cinema ali? Pois é, lembro muito. Eu lembro uma vez que você foi ao cinema, você tinha mania de dormir perto de mim no cinema. Aí você passava o braço em volta de mim e tinha mania de dormir. Lembra uma vez que eu deixei você, você dormiu abraçando a cadeira e eu passei para outra cadeira. Quando acendeu a luz, estava você sentado numa cadeira sozinho para lá, uma cadeira vazia no meio e eu para cá espiando você dormir. Você lembra disso? Dormia até no cinema perto da gente, era um pouco caso. Papai, lembra como o papai brigava comigo por causa de namorar você? Eu tipo, não queria deixar, né, namorar você. E então ele perseguia a gente pela rua. Mas aqui é parecido. Ele saía pela calçada aí, encontrava com a gente tinha que viver se esconder. A gente não viu, mas... Acabou concordando, porque viu que não adiantava. A gente namorou de 45 até 50, que a gente casou em julho de 1950. Naquele tempo, para casar, tinha que ter 21 anos. Precisei de autorização. Precisei de autorização do papai e da mamãe. Eles iam no cartório também para autorizar quando tratou dos papéis, né? Em 1950 ela completou 21 anos. E eu tinha 26. Você ia fazer 26 ou 27? 26. Eu fiz 26 e nós casamos. Estou com 76, 50 anos. 50 anos. Ficou no nosso coração, a gente ama Aparecida. E eu guardo assim de Aparecida uma lembrança muito agradável no coração. Tão bom pensar que a gente viveu aqui alguns anos sob a proteção de Nossa Senhora Aparecida, com a família. Aqui a gente, nós formamos a nossa família. Quando eu estava esperando o Luiz Antônio nascer, a gente morava ali. Lembra o tio? Eu lembro. Tinha um hotel Nogueira em frente e a gente morava na esquina. Dali é que nós fomos ali para Vila Freitas. Dali a gente foi para Vila Freitas, depois foi para a rua, uma outra rua, Pires da Costa. Pires do Rio, Pires da Costa não, Pires o do Rio. O Mauro era o meu barbeiro. E barbeiro dos meninos. O primeiro barbeiro que os nossos filhos tiveram foi o Mauro. Já morreu. Ali era o seu Benjamin. Benjamin. Né? Seu Nenzinho do outro lado. O Benigno. O Benigno é ali naquela comida por quilo. Isso. Ali era residência do Solo, você lembra? Solo Pereira, que era Solo, prefeito. Foi prefeito aqui. Isso. E aqui ainda tem até hoje, eu acho. É aqui. Um ponto de táxi. Hein? Porto de táxi era aqui mesmo. Era aqui mesmo, nesse lugar. Ali,
Pegando aqui a panificadora, era a casa de sinuca. Eu jogava sinuca para chuchu ali. E eu, o Zé Carlos, você lembra? Lembro. O Zé Carlos era da polícia. É. Pois é, gente. Mas também 50 anos. É. É muito, ai, é muito campo, mas é uma graça de Deus, né, o tio? É uma graça de Deus a gente estar junto. Ali, ali ainda está a banca de jornal é até mesmo, hoje. É mesmo, tive aquela banca de jornal, não sai daqui. Comprava jornal ali. É. Vamos dar um pulinho lá em cima. Viemos, eu, a minha família veio para Aparecida em 1937. A gente nasceu em São Paulo, morava lá, viemos para cá quando era criança ainda. E a cidade era bem menor, assim, em termos de desenvolvimento. E então, no começo a gente estranhou um pouquinho. Mas logo depois a gente fez amizades, criança, grupo escolar, a meninice. O tempo depois, o tempo alegre da adolescência. Essa aqui é a Igreja São Benedito, é a igreja assim da, que as pessoas vinham para passear em volta dela. Tinha, por todo ano, tem uma festa muito bonita de São Benedito. E a gente se conheceu, eu e o Altinho nos conhecemos praticamente aqui. Lembra das festas São Benedito aqui, Altinho? Demais da conta. Depois, quando eles estavam maiores um pouco, os meninos, eles vinham para a festa para jogar bolinha nos outros, com o povo, e depois corria. Nossa, era uma festa linda, essa festa São Benedito. Como eu aproveitei, como nós gostamos, a gente gostava da... Cachorro-quente da Dona Santinha. Tinha um cachorro-quente muito gostoso, que a Dona Santinha vendia. Dona Santinha, esposa do seu Orlando Bretas, não é? Era um cachorro-quente que era uma delícia. Dá até vontade de comer outra vez aqui. Mas só ela sabia fazer daquele jeito. Essa escola aí é a Escola Chagas Pereira, e eu estudei nela, fiz o primário todinho nela. Depois de alguns anos estudando, me formei professora e vim lecionar aqui no Chagas Pereira. Também o Chagas Pereira traz uma lembrança tão gostosa para a gente do tempo de infância, do começo do magistério, do conhecimento, foi o tempo que eu conheci o Altivo. Muita recordação boa para a gente, né, Altivo? Muita recordação boa. Faz 50 anos, gente, que eu me casei. Vou mostrar para o senhor. Faz 50 anos, hoje, que nós casamos aqui. Essa hora sim, a gente devia estar na porta de sair. Parabéns. A gente tem que agradecer a Nossa Senhora, porque a profissão dela durante 50 anos foi maravilhosa. Para a senhora, para a senhora. Essa hora? Essa hora. Porque demorou mais ou menos uma hora. Cheguei aqui 10h30. Eu sou muito bem.
Foi nessa igreja, né, tio, que a gente se casou no dia 26 de julho de 1950. 6 de julho, isso aí, não é dia 26. Dia 6 de julho de 1950. O casamento estava marcado para as 9h30 da manhã, né? Mas eu atrasei uma hora, começou às 10h30. Então essa hora a gente estava realmente saindo da igreja que tínhamos acabado de nos casar. Então essa igreja traz lembranças muito boas, traz lembranças da minha primeira comunhão, traz lembranças do casamento. Então, do tempo que a gente vivia aqui, das festas, das quermesses, da festa de Nossa Senhora Aparecida. Então, nessa hora assim, a gente até pensa, né, Altivo? Como Nossa Senhora foi boa para a gente na nossa vida, nos protegendo, cobrindo-nos sob o seu manto, protegendo os nossos filhos e abençoando-nos, né? E hoje a gente veio aqui mais uma vez pedir as bênçãos e agradecer pelos 50 anos de nossa vida comum. A saudade é uma estrada longa que começa e não tem mais fim. Suas léguas dão volta ao mundo, mas não voltam por onde vim. A saudade é uma estrada longa que começa e não tem mais fim. Na esquina ali eu tinha uma banca de fruta. Eu trazia e ia buscar fruta em São Paulo, eu trazia para mim, só tipo. Foram as vezes que nos enganamos, outras vezes nos desencontramos, sem nem perceber. Eu agradeço muito a Nossa Senhora Aparecida, porque tenho agradáveis lembranças deste lugar. Um lugar que era tão pequeno quando nós viemos e hoje já apresenta algum progresso. A saudade é uma estrada longa, nem é boa e nem é ruim. Vou seguindo sempre adiante, nunca volto, eu sou mesmo assim. A saudade é uma estrada longa.